se chama The Sound, o grupo The Sound. Sound, que é liderado pelo Edwin, que está aqui ao meu lado. Hi. I think it's the second time you're here in Portugal. Yeah, because we played Rock Rendezvous last August. I think almost a year ago. Yeah. And now you are finishing a tour around Europe, is that so? Yeah, it's very long too, about 10 weeks. 10 weeks? 10 weeks. Really? In what countries do you perform? Holland, Belgium, Germany, France, Switzerland, Italy, Spain. Everywhere, you know. Portanto, eles já é a segunda vez que estão em Portugal. A primeira vez estiveram em agosto do ano passado para atuarem no Rock Rendezvous, tiveram um grande sucesso. E estão agora a terminar aqui em Portugal também uma turnê de 10 semanas por quase todos os países europeus. Pela Suíça, pela Itália, pela Bélgica, pela Holanda, pela Alemanha, etc. But now I think that you are only to make television here in Portugal, this program. Is that so? Yeah, at the moment, but we're hoping to come to the Algarve.
In August. In August, you come to the Algarve. Five concerts. We hope. What is the sound of the sound? What we just did. Yes, but can you explain it? Not really, it's very hard. I mean... But I think rock, it's, I mean, not, it's very hard to explain, but it's not very hard rock, I think. No, we call it rock music. It's rock music? It's just what's coming out of England at the moment, you know, just... But I think that you are outsiders of the music in England. Slightly, yeah. We're not really a sort of pop video. You don't type. Do pop video? Not really a pop video sort of doobie-doo band, you know, which makes it harder. Ora bem, eu perguntei-lhes o que é que eles eram musicalmente, em termos de som, eles que era muito difícil de explicar, mas isso certamente não são uma banda de rock pesado, porque fiz o trocadilho com o Hard to Explain, e ele disse-me que não, mas o som deles é rock das Ilhas Britânicas. Embora eu lhes tenha perguntado também logo a seguir se eles são outsiders, são marginais da música em Inglaterra. Ele diz que sim, porque não fazem vídeos, que não fazem os vídeos e não andam a fazer pop e pi, e a música pop. Portanto, tocam outro tipo de música. It means that usually you don't have your songs on the charts. Yeah. You don't have your songs on the charts. No, but we've got a sort of cult audience around Europe. And, yes. And your audience in England is... It's composed by your friends? No, I mean, we have fans. We have a sort of a small cult, you know? A small cult. Portanto, eles dizem que têm culto pequeno em Inglaterra, but I think that it's very difficult to work in England because there are a lot of groups like yours. Yeah, not like ours, but a lot of groups. A lot of groups. This is advertising, I think. That's the truth. Eu disse que certamente também é difícil para eles, porque há muitos grupos em Inglaterra a atuarem, grupos como eles. Não, grupos como o nosso, não. Grupos. Eu disse que ele sabe, aproveitava fazer publicidade e faz muito bem. Can you introduce your fellows? Yes, Sir Graham Bailey on bass. On bass? From London, I think. We're all from London, yeah. From London. Michael Dudley on drums. Michael from London too. You're all from London. Ah, all of you are from London. It's Michael Dudley. Michael. On the keyboard. And Max Mayers. Max. Max Mayers. Max. And Adrian. Adrian is. Are you the head and the heart of the group? No. This is a group. It is a group. As a group. I sing and I write the lyrics. But your last album is called Heads and Hearts. Yeah, it comes out in 3 weeks, I think. In three weeks here in Portugal. Yeah. Portanto, eu perguntei se ele era a cabeça e o coração deste grupo. Ele disse que não, que o grupo é um grupo num todo, muito embora o próximo álbum se chame exatamente Cabeças e Corações. And now I think that it's time to Restless. Are you agree? It's time to get restless. Yes. So, yeah. Thank you very much for coming. Thanks a lot. Thank you. So you won't see what's on my mind.
So you won't see what's on my mind. I can't throw you.